No primeiro ano, trabalhará no complexo funcional. É um serviço exigido de todos os cidadãos. É aqui que você irá viver. É um presente do nosso líder. Não é bonito? Acho que vai gostar muito daqui. Este é o seu panfleto de orientação. Tem nomes de todos os seus novos amigos. Haverá reunião de conversação e debate duas vezes por semana. E depois que se mudar para sua casa permanente, você terá criados mecanizados. Até lá, você terá um cão computadorizado. Rex? Olá, eu sou o cão Rex. Ele é ensinado ou vai ficar largando pilhas aí pelo chão?